Alô, minha gente! Aqui Inesita Barroso falando. Esse aqui é o meu programa, Manhã Sertaneja. Não percam, só tem coisa boa, viu? Um beijo pra todos. A minha história eu conto pra vocês, que são mineiro e mineiro bom. Não faz um dia nem tão pouco mês, faz muitos anos, não me esqueço não. Eu era moço, um mineiro forte, trabalhador, e posso até jurar, corri o Brasil e fui de sul a norte, para a tristeza um pouco disfarçar. Minas Gerais, deixei lá meu sertão, trouxe saudade de lá, vim embora, e vim com ela no meu coração. Quando me lembro, os meus olhos choram. Eu vou contar por que razão saí, porque deixei o meu torrão natal, deixei meu rancho lá onde nasci, que foi meu berço, isso é natural. Foi nesse rancho bem no... E assim nós estamos dando sequência no programão Manhã Sertaneja, hein? Hoje um programa todo especial, feito aqui na nossa querida cidade de Arceburgo, né? Primeira hora falamos da queima do alho e agora você pode prestar atenção, né? O tanto de gente já chegando aqui, porque a partir de agora tem início a tradicional cavalgada São João Batista, um evento que acontece aqui, diversas comitivas da região, né? Pessoal de Mococa, Arceburgo, Guaxupé, São José do Rio Prado, Rio Pardo. Olha, tantos lugares, mas eu vou deixar esse trem para o nosso compadre Edilson Moreno falar um pouco, que ele está lá no meio do povo, lá em cima, e ele tem as informações iniciais sobre essa festa. Edilson, é contigo. Contar um pouquinho dessa história, que é o prefeito aqui de Arceburgo, o Militão. Agora tem uma coisa, pelo que a gente vê aqui, prefeito, a coisa é chique demais da conta, né? Bom dia a todos, agradeço a vocês, a todas as companhias, as comitivas que estão aqui apoiando nós, porque essa festa já virou tradição, cada ano que passa aumenta mais, e a nossa ideia é aumentar cada vez mais. Nós temos aqui toda a cidade vizinha aqui, nós dando apoio para a nossa festa, festa maravilhosa. Ontem nós teve a queima do alho, foi maravilhoso, entendeu? Muita gente participando, e hoje na cavalgada, isso nos surpreende ver tantas pessoas, tantos amigos, isso é uma honra para a gente. Eu como prefeito, estamos aqui à disposição para todo mundo. Aí agradeço a vocês, estar aqui dando cobertura, entrevistando a todos, muito obrigado, bastante saúde e paz para vocês, e que Deus acompanhe a todos. Tudo
que nós vamos fazer em nossas vidas, nós temos que procurar primeiramente a Deus. Nós estamos ao lado do Padre Enoque, aqui de Acebu, que vai acompanhar essa cavalgada. Bom dia, obrigado por estar aqui conosco na Boa Vontade TV. Que nós queremos bendizer a Deus com a presença dos animais e pedir a Deus que abençoe os animais, os cavaleiros, as amazonas e toda a nossa festa também. Parabéns para quem está organizando, pela cobertura da Boa Vontade TV. Inclusive, eu gosto, o senhor estava falando que de hora em hora, sim, tem um momento religioso lá. Momento, né, religioso, inclusive pelas mensagens do presidente Paiva Neto, né? Eu costumo participar daqui lá, eu acho muito bonito, muito oportuno. São Francisco, padroeiro dos animais, padroeiro da LBV também. Isso, padroeiro da LBV. Isso, para abençoar. Ao meu lado, mais uma vez, o presidente da Associação dos Cavaleiros de Amazonas de Acebúrgo, o João. João, para quem está em casa, para quem está em Acebúrgo também, para quem está no Brasil, para quem está na região, vamos falar um pouquinho do trajeto, os bairros que nós vamos passar. Aqui é Santa Terezinha e o destino, qual o bairro que nós vamos passar? Nós vamos passar pelo centro, Chico Alcino, depois, novamente no centro, nós vamos descer por Vila Progresso, voltando para o centro e encerrando no Poliesportivo Municipal. O Luizinho da Muna, das pessoas mais reconhecidas no estado de Minas Gerais, mas já viajou para todo o canto desse Brasil, amansando Muna, amansando burro. Primeiro, obrigado por você estar aqui junto conosco, né? Eu agradeço vocês. E fico muito feliz de vocês terem vindo e ver o quanto Minas Gerais acolhe os tropeiros, os visitantes da cidade. Fala um pouquinho desse burrão aqui, filho. Vem pra cá comigo, vem pra cá. Ah, esse burro é um burro diferenciado, que tem genética. É, a família dele, a irmã dele já foi duas vezes campeã nacional em Belo Horizonte. O proprietário dele é da vizinha cidade nossa de Caconde. É só falar filho de Jericó no Brasil, já está patenteado, que é respeita. Quantos anos ele tem, Luiz? Ele está com 4 anos e 3 meses. Mas você tem umas traias arrumadas aqui, como é que você consegue isso, filho? Eu sempre gostei, por quê? Meu avô já gostava, então eu puxei as tradições. E falo, tudo que é de melhor, eu procuro sempre conservar. Então tá bom. O que nós vamos esperar dessa festa bonita hoje aqui? Vamos esperar o de melhor. Já pedimos a proteção desde ontem, há muitos dias. Espero que vai ser tudo certo. Porque nós estamos aqui fazendo o melhor possível. Porque tudo que é de bom, Deus está junto. Tá certo, Edilson. Tá certo. Tá aí, gente. Tá aí. Um evento bonito, reunindo, né, toda a família sertaneja. Pessoal da cidade, pessoal da roça, né? E aqui o interessante é que o povo chega também com seus carros equipados com som para acompanhar a família que vai desfilar montada a cavalo, a jumento, a jegue, né? Carroça, charrete e o trem tá bom. Estamos em Arceburgo, interior de Minas Gerais. Mas podemos ir até a sua região também, ok? Rápido intervalo e a gente já volta com mais um pouco dessa grande festa aqui entre Mococa e Arceburgo. Sabe que sinal é aquele e nem sequer se lembra.